Poli Alves. Boa tarde, na paz do Senhor. Oh, Flor de Lótus, estamos aqui firmes. Estava emocionada agorinha. Oh, irmã Geni, pastor Valmir, meus amiguinhos do coração. Estava emocionada agora aqui, irmã Zuleiga, ensaiando as canções novas de Jocção. Ao vivo agora, vou viajar. É surpresa. Jocção, eu vou. Joab, Jocção tá aqui. Uai, que é isso agora, esse horário? Eu vou viajar pro interior daqui a pouco. É porque você não assistiu ontem. Nós estávamos te clamando pela sua mãe. Vamos continuar clamando. Estou indo para Rio Verde daqui a pouco com o nosso pastor para cantar em Rio Verde. Volto hoje ainda para viajar amanhã de manhã para minha cidade natal, onde ontem eu falei bastante que não está sendo fácil, mas o Senhor está conosco. Chegou os playback hoje, Joxan. Se você vê que lindo os playback que o Thiago mandou. Ah, tem um aqui, Joxan, meu Deus, todos eles são lindos, mas tem um, Manzoleiga, aqui. Eu emocionei tanto. Já chorei hoje sentindo a presença de Deus. Ontem nós fomos pro trabalho, pro culto de libertação. Ali na nossa igreja, eu juntamente com o pastor Joabe, meu irmão caçula, que morava com a minha mãe, mas depois de 5 anos, o casamento destruído, através dessas lives, eles voltaram. E ontem estávamos todos lá no culto de libertação, cantando aquela equipe de louvor, eu, meu irmão, minha cunhada e Joabe, e a banda, Simão Dione, e foi tanta glória. Cantando essa canção, vai lá, Senhor. Ontem eu fiquei emocionada quando a liderança, o pastor Claudemir, né, Jair? Claudemir. Só que só ele contava um testemunho que eu emocionei muito. Eu emocionei muito quando ele me contava da igreja, quando ele me chamou para cantar, que eu trabalhei mais ou menos mais de 20 anos na Regional 12 com trabalho de libertação, vendo o Senhor fazer muitos milagres. E hoje eu trabalho com esse trabalho aqui, nas lives, no Facebook. Segunda-feira a gente vai pelo Instagram, gente, não perca. Amanhã eu estarei aí, Eliane Oliveira. Joxan, amanhã nós estaremos lá na Eliane Oliveira, eu vou transmitir uma live de lá, viu, gente? Não perca, eu não sei o horário ainda, mas por favor, fique atenta, Eliane Oliveira é sobrevivente. Ela, os filhos... Ela que tentou tirar a própria vida, quando ela foi tentar tirar a vida dos filhos, uma nuvem de glória cobriu todos os filhos dela. Ela não via nada, porque o Senhor entrou ali enquanto a gente estava na live. Oi, Doraci, maninha, tudo bem? E amanhã nós estaremos na casa da Eliane Oliveira, em Iporá. Ela vai almoçar comigo amanhã. Eu vou na casa dela. Ela acho que ela já mandou a localização, viu? Vou só chegar, deixar as coisas no hotel. E vou pegar o carro. Vou chegar na sua porta. Vou te abraçar, Eliane. Dizer que amo muito você. Essas lives têm marcado muito a minha história, a minha vida.
de ver tantas pessoas, né, Zuleika, que aceitaram Jesus através da live. Hoje sou evangélico, muita multidões. Eu vejo os pastores, a liderança me ligando, tentando conseguir a agenda para esse ano. Eu falo, tá lotado. Eles falam, vamos ver um dia que você tem vaga, porque a gente quer tanto te ver. É verdade, maninha. Flor de lótus. Essa semana, Joelma, é uma semana de agradecimento, né? O Anderson Júnior, cantor, o Anderson Júnior, a paz do Senhor. Mas Magda Ribeiro, te mando pro maestro. Ele tá fazendo a campanha desesperado ontem. Deixa eu dizer um negócio pra vocês. Ore por nós, principalmente por mim. Porque como eu disse, essa noite até perdi um pouco o sono. Demorei a dormir. Porque a minha maior alegria, vocês não têm nem noção, gente. O que mais me alegrava é quando eu olhava na minha agenda, dizia minha agenda para ir orar, aonde meu pai e minha mãe moravam. O dia que eu era agendado, eu já ligava e dizia, papai, tal dia eu estou indo aí para ir orar. O pessoal falava, Renilda, precisa de um hotel? Eu disse, não, tem um hotel 5 estrelas, o mais chique da minha vida, que é a casa dos meus pais. Eu lembro que meu pai e minha mãe compravam tudo que a gente gostava. Essa mãezinha que vocês veem hoje, a gente cuidando dela, ela faltava adivinhar o que a gente queria quando chegava lá, aqueles banquetes. Tudo que eu gostava, meu Deus, ela buscava. Ela ia pra feira buscar. Aqui fala pé de moleque. Aquelas rapaduras de amendoim, né, Doraci, né, Nil? Minha mãe é tão gente boa. E hoje eu vendo ela, né? Esses dias ela tá tomando medicamento, tem tratamento, né, pra recuperar mais a memória, fortalecer. Aí os remédios deixam ela muito caladinha, muito deitada. Eu olhei pra ela, pensei assim, meu Deus, a coisa que eu tinha mais medo na minha vida, que eu tinha mais desespero, não queria nem pensar na minha vida, é pensar que um dia, Doraci, eu ia perder meu pai ou minha mãe, ia ter que cantar e orar. Chegar lá e ir pro hotel. Mas tudo um dia acontece. E é normal. Não adianta ninguém falar, não chora, Renilda. Joab fala, alegre, filha, seja forte. Eu falo pra ele, Joab, é meu pai. É minha mãe, que eu não tenho lá mais. Minha mãe não consegue fazer um café mais. E eu cuido dela 24 horas. Eu que sei as limitações do que ela sente. O quanto ela sente segurança quando eu chego perto dela. Eu acordo todos os dias 5 da manhã. Pensando na minha mãe. Aí Deus nos deu uma menina, a
abençoada, que é a Maria da Paz, que fica com ela, levanta bem cedinho, dá os medicamentos, faz o café da manhã. Ela não gosta de comer assim de manhã, ela gosta antes de tomar um leite com mucilom de cereais. E quando é mais tarde, um pouquinho, seguro tudo que eu posso. Aí eu já desço para dar os medicamentos, aí eu fico procurando. Eu saio nas melhores panificadoras que tem na região para procurar coisas novas para me dar para ela comer. Eu fazia tudo para ela em casa, tipo assim, pão. Mas ela... A Geralda tá dizendo, eu perdi meus pais. Você dói demais, filha, né? Por isso que eu digo para todos vocês que estão assistindo a live, você tem pai e mãe, passa tudo por eles. Esquece de você, esquece da sua casa, esquece de tudo. Se você mora perto dele, corre para a casa deles. O quanto você conseguir falar pro jeito que você a ama, fale. Você conseguir beijar eles, mesmo velhinho, beijar a cabeça dele, o rostinho dele. E apertar e dizer, eu amo, é tão bom te sentir, meu pai, minha mãe. Porque quando vai embora, dói. Eu já sinto angústia, hoje eu tô indo agora viajar agora para Rio Verde. E amanhã ainda que eu vou para Iporá, para cantar, ficar lá, hospedada lá no hotel. Eu já penso como eu vou chegar lá. Quando eu entrar no hotel, cair a ficha, eu estou em Iporá, onde meu pai e minha mãe sempre me hospedou. Mas é história pra gente contar. O que me fortalece é saber que um dia, meu pai, 3 dias antes de partir para a eternidade, ele pegou na minha mão, apertou e disse, minha filha, o Senhor mandou te dizer que você é forte. Mas você sabe quando você tem uns pais... Um pai que é seu fã para ir ver você cantar nos congressos. A coisa que ele mais gostava era de ir ver eu cantar. É de chegar, gente, se fosse... Hoje é porque tem agenda. Mas se fosse meu pai estivesse vivo ainda, minha mãe estivesse lá, eu já estava lá, sabe para quê? Para ir na feira dia de hoje. Uma feira inesquecível, que eu sei que minhas irmãs estiverem assistindo, eu sei que elas estão chorando, porque todas lembram de nós e todo mundo para a feira com meus pais. Para vocês terem uma noção, a gente era referência ali, o pastor Ataú, todo, né, João? O pessoal falava assim, eu nunca vi uma família igual vocês. O povo falava, que família linda. Aquela tradição de reunir todo final de ano, todos os filhos, netos, parentes. E hoje resta só saudades. E ainda depois, sem dizer muitas pessoas que a gente perdeu, amigos. Irmãos, pastores, que a gente vai chegar em muitos lugares e não vamos dizer mais. Estamos em adaptação. Em nova maneira de viver. Em nova dimensão de vida. Ficamos praticamente mais de 600 dias
fechado dentro de casa. Você que mora em casa, ficou aí dentro da sua casa. Nós que moramos em apartamento, ficamos fechados dentro do apartamento. Mas aqui, por aqui, orando, falando com vocês, conversando com vocês, meus amigos. É uma história para me contar para sempre. Dizer para o mundo inteiro, eu tenho uns amigos que eu não conheço pessoalmente, mas eu falo com eles como se já fosse da família, né, Zuleika? Melhor de tudo, que Deus preparou a Maria para estar junto com a mamãe e também os vizinhos de apartamentos. São mais de 80 apartamentos só nesse bloco aqui, né, Joaquim? E muitas famílias, e todos amam a minha mãe. A síndica diz para mim: Renilda, não preocupa com a sua mãe. A Maria é uma pessoa muito responsável, mas eu estarei indo lá 3-4 vezes por dia. Todas minhas amigas aqui do condomínio, eu amo vocês. Mas a palavra do Senhor diz: clama, me respondestei e anunciastei coisas grandes e firmes que não sabem. Qual é o seu problema nessa tarde? Tá chegando, né? Qual o seu problema nessa tarde? Qual a sua dificuldade? Tanto de saudade. É normal, né, amiga? Saudade dói demais. O importante é que nós estamos de pé. Bom Domingos Mato, a paz do Senhor, tudo bem, meu amigo? Que Deus visite cada um nesse momento. Hoje é encerramento da campanha dessa semana. Conceição Almeida, aqui do Espírito Santo. Glória a Deus, Domingos Martins. Paz do Senhor. Mesmo chorando, sorrindo, cantando, nós vamos rompendo em pé. A Silvana Souza, nega, eu te amo, eu também te amo, nega. Também é uma pessoa que me deu muita força quando eu gravei aquele DVD, que eu sei que é o maior destaque aí no YouTube. É a Silvana, da Igreja G de Dias. Grandes coisas fez o Senhor por mim, por nós, por isso estamos alegres. A gente chora de tristeza. Por causa que eu estava dizendo que meu pai, mas a minha mãe morava aonde eu vou cantar amanhã. Mas por outro lado, eu sei que meu pai descansa nos braços do Senhor. Eu sei que meu pai descansa na glória. Eu sei que ele nos espera lá um dia. Se nós esforçarmos e permanecermos firmes, nós iremos morar juntos na glória. Nós iremos cantar um imenso coral. Oh, meu maestro acabou de chegar. Um abraço para ele e a sua esposa Priscila. Vamos continuar firme na rocha, porque um dia nós vamos cantar naquele imenso coral. Lá não haverá mais separação. Lá não haverá mais dores. Lá vai ser só alegria. Lá
Oi, Josivan, tudo bem, meu amigo? Deus visita o Mon Domingos agora, vai ao encontro dele. Visita a mãe do meu assessor também, Joxão, na atividade, irmã Maria. Eu ainda não soube notícia delas de hoje, pai, mas vai lá. Visita ela. Clama a mim, respondeste-ei. Anunciaste-ei coisas grandes e firmes que não sabe. Eu encontrei com a missionária Mária, minha vizinha aqui de muitos anos. Olhei para ela e disse, você sabe do milagre que Deus fez? Ela disse, não. Quando eu contei para ela, ela ficou ali sentindo a glória. Eu disse, hoje eu já chorei tanto. Sentindo a presença de Deus, mesmo com o coração entristecido, doendo, porque pela primeira vez que eu vou na cidade onde eu fui criada, e depois que meu pai partiu para a eternidade, a primeira vez que eu vou estar lá naquela cidade hospedada lá, cantando lá, amanhã. Mas o Senhor está conosco. Nós temos que glorificar Deus, sabe por quê, gente? Nós somos um milagre. Nós somos sobreviventes de um temporal, de uma pandemia, de um vírus estranho, esquisito, que tomou conta da terra. Eu me lembro quando o meu maestro Tiago Carvalho falava, Renilda, você vai vir gravar hoje? Eu disse, não. Eu estou escondendo a minha mãe. Até ver se tudo isso passa. Oh, Silvana. Depois eu vou falar com você. Verdade, maninha. Hoje nós podemos olhar um alô pro esposo que canta seu hino. Como que o esposo chama? Domingos Baixins, alô! Ô, Rosinei, minha amiga, tudo bem? Fazendo a live mais cedo, porque daqui a pouco eu vou viajar pra cantar no interior. Em Rio Verde, Goiás. Ô, povo de Rio Verde. Vocês compartilham com o povo de Rio Verde, jovem? Pra falar que ele já sabe, né, que a gente vai estar lá hoje. Adorando ao Senhor. Então, gente, olha. Grandes coisas fez o Senhor por nós. Por isso que estamos alegres. Nós somos sobreviventes da pandemia, da Covid-19, que levou muitos amigos, muitas pessoas amigas. Quantas das vezes a morte passou na sua porta? A morte talvez chegou perto de você até você sentir um frio, o calafrio. Mas Jesus chegou primeiro e disse, ei, eu estou aqui, vai embora, morte. Esse nem essa vai morrer agora, não. Eles vão ficar vivos para contar a história da pandemia. Eu sou sobrevivente da pandemia. Eu vou contar a história da pandemia. Você vai contar? Eu já vou começar a contar a história cantando. Adorando a Deus, o hino que aí o meu maestro Tiago está trabalhando dia e noite. Ele diz, oh Renilda, que alto preço para fazer essa canção. Que luta, que batalha. Porque é muita glória.
Imagina o louvor que Deus te entrega, como você nunca viu aquela melodia, nunca viu aquela letra, de repente você canta até o final. Ei! Se até aqui só você fez só reclamar da sua vida, agradeça o Senhor por estar vivo. Agradeça o Senhor pelos seus pais estar vivo. Agradeça o agradeça o Senhor pela sua esposa, pelo seu esposo, pelos seus filhos, pela sua família estar vivo. Thaís Araújo, a paz do Senhor, linda. Agradeça. Diga, Senhor, obrigada. Somos sobreviventes, eu sobrevivi. Eu sinto Deus. Eu vejo Deus aí. João Divino Barbosa, paz do Senhor, meu amigo. Um abraço para você e para sua esposa, para todos aí da Fazenda Garapa. Parabéns hoje para minha amiga, a cantora Thalita Cume. Parabéns, feliz aniversário, que Deus te abençoe, querida. Erga suas mãos e diga: Deus, obrigada por estar vivo, por estar aqui te adorando. Jamima, Deus abençoe. Levante a sua mão e diga: Senhor, obrigado pelas minhas conquistas. Deus manda dizer para você que no meio desse deserto, saindo dessa pandemia tão difícil, Thaís Araújo, Rosinei, João Santana, Lislane, o Senhor vai te surpreender saindo desse deserto. Muitos vão olhar e vão dizer: Rosinei, meu Deus, ela está vitoriosa. Vai olhar Zuleiga, ela conseguiu, ela superou. A família vai assustar com você. Eliane Oliveira, vão assustar. Cida Lopes, Thiago, Joxan, Cida Lopes, né? Darcy, Paula, maninha Doraci, todas minhas maninhas que tiver aí que eu não estou vendo se eles estão. Mãe Silvana, Célia Silva. Prepara para os seus inimigos, os que não acreditavam em você. Vão olhar e vão dizer: verdadeiramente Deus é na vida deles. Verdadeiramente Deus faz milagre no meio do deserto. Aonde parecia que todo mundo tinha te deixado de lado. Tá aí, né, maninha Dorinha? Maninha Doraci. Também amo muito você, minha amiguinha Rosinei. Aonde muitas pessoas olhavam e diziam: ah, não tem jeito. Você vai fazer? Aonde você olhava e dizia: Senhor, será que eu vou conseguir? Será que vai dar certo? Eu vou vencer. Você também já venceu, nós vencemos. Amanhã eu sei que Deus vai me dar força para chegar lá naquela cidade alegre, de cabeça erguida, mesmo a lágrima descendo, mas né? É, Rosinei, é, Silvana, amo vocês todos. Sei que a vida não é
difícil dia a dia. Muitas pedras e espinhos espalhados no caminho. São intensas agonias. Tá. Mas eu sei que desse jeito é a vida de quem sonha. Tem os altos e os baixos, tem as vaias e os aplausos. Você perde, você ganha. Só se vale o que se tem. Nesse mundo de... Um abraço para minha coleguinha, minha amiguinha, minha companheirinha, Maria da Paz. Maria da Paz, que estava agora comigo fazendo compras, né? Ela
sabe tudo que a minha mãe gosta. Obrigada, Maria da Paz. Tu tem sido uma grande companheira que Deus me deu. Sabe também gente, escreve lá no canal do Sábio. Sabinho, você sabe que a titia te ama muito. Você, sua mãe, que incansavelmente desce todos os dias pra fazer companhia pra minha mãe quando ela sente tão triste, quando eu tô tão longe. Agora chegou o momento da tia pegar voo de novo, né, minha filha? E graças a Deus, você vai também. Que Deus te chamou, te escolheu. E a tia te ama muito, sabe? Deus vai te surpreender tanto. Não fique triste em nenhum momento. O Senhor me mostra que tem três dias atrás que eu senti uma angústia tão grande. A tia nem sabe, mas Deus está me mostrando. Não preocupe com nada, porque Deus vai te surpreender. Deus vai mudar sua história. Muitos que não acreditavam, muitos que não deram bola quando você disse, olha, eu tô gravando. Talvez nem o pai não acreditou em você. Ei, o Espírito de Deus manda te dizer, Jesus está te visitando aí agora, sabe? E sinta o renovo de Deus na sua vida hoje, sabe? Deus vai fazer algo na sua vida que ninguém vai acreditar. Ele pode trocar o sangue, tirar todo o remédio que você toma. E a gente levantar a mão, segurar na sua mãozinha e dizer, isso aqui, ó, é o sobrevivente. Como você canta, eu tô chegando, eu tô. Sabe, a tia vai marcar um dia da live só de gratidão pós-pandemia. Ninguém sabe o que a gente passou, sabe, né, filho? O medo, a insegurança tão grande. Esse menino, quando falou que a vacina saiu a primeira vez das pessoas idosas, ele entrou no carro comigo. Encheu lá atrás de frutas. E falou, nem que a gente dorme aqui, mas nós vamos vacinar a minha avó. Deus vê tudo, sabe? Meu pai tinha muito saldo com Deus. Ele deixou depósitos de orações, de jejuns, de muitos anos. Ele conhece cada um da família que tem compromisso de ajudar a cuidar da minha mãe, que é o que ele mais amava. Foram casados mais de 60 anos. Deus viu, meu pai orou e disse, o Sábio é diferenciado. Deus já sabia que a Maria da Paz ia chegar. As pessoas me perguntam, como vocês achou a Maria da Paz? Até o nome, Maria da Paz. Eu disse, os joelhos no chão, intimidade com Deus. Hoje eu falo para Maria, Maria, a sua família é minha família, conte comigo. É igual o Joksan que trabalha junto com a gente, eu falo, conte comigo, meu assessor. E todos vocês nessa live é presente de Deus na minha vida. Vamos ouvir o Sábio Oliver. Gente, eu quero ver vocês escrevendo lá no canal do Sábio.
Escreve também no canal do Joab Silva que vai vir um clipe aí, que é novidade. Eu não vou contar não, vocês vão assustar. É surpresa. Nós não estamos nem falando pra você. Você vai assustar. Prepare, que é grande, gente. Deixa eu ir tocar a música do Sábio. Eu tô chegando. Vai lá ouvir essa música agora, quando terminar a live, gente. Corre pra lá, por favor. E vai ouvir essa música do Sábio. Eu quero ver o like seu, você escrever lá, dizer, olha, eu acabei de assistir agora. Eu acabei de ver a música do Sábio agora. Eu vou ver lá nos comentários. Mesmo que você já viu, mas vai lá várias vezes por dia. Compartilha nos grupos, por favor. Essa música...
assistir essa música todo dia no canal dele no YouTube. Se inscreva lá. É lindo demais essa canção. Fala profundamente em nossos corações. Glória a Deus, né, Sávio? Tô ansiosa para ver o Sávio cantar ela já na igreja, né? É lindo, né, Zuleika? A Rosinei, Benedito Souza, meu amiguinho lá do Laranjal do Jari. Esse povo tá conectado comigo desde o início da pandemia. Quero deixar meu abraço para uma colega minha. Aliás, eu era amiguinha das filhinhas dela. Eu tinha uns 5 aninhos, Joab. A Meire e a Vânia. Né, Doraci, maninha? A Doraci brincava com a Vânia, eu brincava com a Meire. Que é filha da irmã Coladi, esposa do irmão Brechó. Que era obreiro lá na igreja que meu pai também pastoreava. Na fazenda Jacuba, depois era o pastor Emílio. Ô Rita de Cássio, vou estar aí hoje, tá? Um abraço, irmã Coladi. Os tempos se passaram. Muitos anos, né? Mas Deus, através dessas lives, a gente encontrou de novo. E um dia a gente vai estar juntos, né? Presencial. Um abraço, Mongoladi. Continuo amando vocês. Amor de infância. Talvez eu vou lá na igreja que meu pai pastoreou, lá na Jacuba, junto com o pastor Emílio, pra mim fazer uma filmagem lá pra me mostrar pra vocês. Gente, tá me esperando, Rita de Cássia? É hoje, tá? Daqui a pouco estaremos aí em Rio Verde. Um abraço pra todos vocês que fizeram a live. Francisco Silva, Renilda, meu celular tinha quebrado. Agora que eu comprei outro. Ah, que bom que você comprou outro. Ó, Francisco, vai ter live semana que vem, vai ser no Instagram, tá, gente? Se você não tem Instagram, já faça seu Instagram. E já começa a me seguir lá, cantora Renilda Maria Oficial. Nós vamos agora orar. Para encerrar a campanha dessa semana. Obrigada a todos vocês. Não perca os stories que eu vou mostrar hoje lá onde eu vou cantar, tá bom? Se filmar, eu vou colocar vídeo aqui no Facebook. Se tiver internet, tiver bom lá o sinal, eu posso transmitir ao vivo aqui no Facebook, tá bom? Não perca, não. Vamos orar para encerrar a campanha dessa semana? Clama-me, respondeste-ei, anunciaste-ei coisas grandes e firmes. Que não sabe. Gilene, Jamile Santos. Deus abençoe, Jamile Santos. Um abraço, boa tarde, minha linda. Vamos orar? Sou sua fã, de coração. Oi, Tilusa, Jardim, pai, bom. Beijo, eu sou fã de vocês também. A minha Cristiane. Joelma Costa, Benedito Souza, maravilha, glória de Deus. Adenilson Campos, você quer ir de Iporá? Amanhã eu estarei em Iporá, tá, gente? Ora sim. Soberano e eterno Deus que estás no céu. Pai querido, neste momento, nesta hora, Pai, eu encerro agora, Pai. Esta campanha, Senhor, desta semana. Clama a mim, respondeste-ei. A tua palavra diz, para nós clamarmos ao Senhor, que o Senhor nos responde. Deus, obrigado por essa semana de bênção, de vitória, de conquista, de milagres.
Deus, vai ao encontro de cada pessoa agora que está fazendo essa campanha essa semana. Abençoa o meu maestro, Senhor, a sua família, seus pais. Abençoa o nosso projeto de gravação. Que semana que vem, Senhor, a gente consiga, Senhor, concluir. Visita, Pai, a mãe do Joxan, Pai, na atividade, a irmã Marinha. Vai ao encontro da tua filha ali naquele lugar, Pai, tira ela do sofrimento, meu Pai. Ajude, entre lá, vai lá. Senhor, visita todos que estão pedindo oração aí agora por enfermidade, Senhor. A Eliane, Oliveira, Senhor, todos, Senhor, abençoa a mãe, Senhor, da irmã Zuleika. Abençoa, meu Deus, a irmã a missionária Rosinei, todos os missionários, toda a equipe, toda a igreja, toda a liderança. Deus abençoa a pastora Silvana, do Jeito Dias. Abençoa a Doraci, minha mania, Senhor, meu cunhado Dino, Senhor, a minha irmã Nilva, Senhor, e toda a sua família, o irmão divino, Senhor. Abençoa, Senhor, a Nilvaci, Senhor, minha mania, também, Senhor, meu cunhado Hélio, Senhor, e toda a família, a visita, a Rosini, meu pai, a Vilma, o Lorival, Senhor, o Oziel, toda a família. Visita cada um agora, minha mãe, renova as forças da minha mãe, renova, Pai, a mente dela. Cobre ela com teu sangue, cobre também a Maria da Paz. Senhor, também, Senhor, o sábio, Senhor Anilvaci, Senhor, que, Senhor, fica aí, Senhor, cuidando dela. E todos aqui, Senhor, do condomínio que cuida da minha mãe, Senhor, abençoa cada equipe. Pai, eu profetizo a bênção na vida de cada pessoa agora. Cura essa pessoa que está enferma, Senhor, que diz, ah, para mim não tem jeito, é só se for cirúrgico, Senhor, pode te curar. E agora receba a cura. Em nome de Jesus, eu profetizo um milagre, a cura sobre a tua vida. Receba agora em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo de Deus. Faça um milagre na vida, Senhor, do irmão Benedito Souza também, da Judite, de todos que estão aí, Adilson Campos, que Deus abençoe. Que a graça do nosso Senhor, o amor de Deus, a comunhão do Espírito Santo seja com todo o povo de Deus. Não só hoje, mas para todo sempre. Amém. Fique com Deus. E até qualquer momento aí, né, nessas viagens. Deixa o sininho aí ativado, tá? Olimpo Castro, Deus abençoe. E segunda no Instagram, tá, gente? Às 18 horas. Deus abençoe. Fique com Deus. E segunda-feira pode ser às vezes até mais cedo, porque eu acho que é feriado, né? Fique atento, tá? Eu vou estar informando vocês. Deus abençoe. Ótimo final de semana. Ótimo feriado pra você também, que já emendou o feriado aí. Deus abençoe.